Saio para caminhar, olho para os lados e vejo que, por coincidência, duas pessoas caminham no mesmo ritmo que eu. Não as conheço, mas sei que ao menos um deles vai desenvolver um câncer ao longo da vida. Esses são os números da doença, diz pesquisador bbc.in/3hxlfo. Chega! Este é o nome do partido de extrema-direita que está tentando conquistar votos de imigrantes brasileiros em Portugal. Pois é. Embora as denúncias de xenofobia contra brasileiros em Portugal tenham subido mais de 800% de 2017 para 2022, o Chega está de olho nessa comunidade, que representa de 4 a 8% da população local. Mas o que levaria imigrantes a votar num partido que é abertamente contra a imigração? Bom, para começar, o maior cabo eleitoral deles é ninguém mais, ninguém menos que Jair Bolsonaro. A todos de Portugal, em especial os brasileiros, nós temos um encontro agora aí com as urnas. Ou ao menos era, até chegar a vez do ex-presidente ouvir o toque, toque, toque. E o vínculo entre o bolsonarismo e o Chega não é de agora. O partido chegou inclusive a se inspirar em algumas técnicas da equipe do ex-presidente, como a aproximação dos evangélicos. Ou seja, o eleitor de Bolsonaro que mora em Portugal e continua achando que a esquerda é sinônimo de corrupção, crise econômica e fim da família tradicional brasileira. E o PT, hein? E o Lula? Encontrou no Chega um espelho dos seus ideais. Para completar, muitos desses eleitores acreditam que os imigrantes não são eles, mas sim os africanos, os asiáticos e os brasileiros em situação precária. Inclusive, o vice-presidente do Chega no Porto, Marcos Santos, nasceu no Brasil e pede voto para os luso-brasileiros que, segundo ele, não dependem do governo e vivem de maneira correta. Outro público do partido são as pessoas de nacionalidade portuguesa que moram no Brasil. Nesse caso, Eduardo é o filho de Bolsonaro que mais se engaja nesse intercâmbio político de extrema-direita pelo mundo. Dito isso, o fato é que a eleição em Portugal já está virando a esquina. Vai ser no dia 10 de março. Resta saber se o clã Bolsonaro seguirá influenciando os votos por lá, mesmo com os acontecimentos recentes. O que você acha? Tudo é política, mas para além do óbvio e clichês, este foi um carnaval mais manifestadamente político. A ancestralidade africana e a escravização no Brasil. A força da mulher negra. A exuberância e beleza do Brasil e seus povos indígenas. Uma denúncia da violência policial. E na pista do sambódromo carioca, o imperador da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, desfilou na beija-flor do bicheiro contraventor Anísio Abraão Davi. A beija-flor recebeu 8 milhões, dinheiro público, da prefeitura de Maceió. Maceió do prefeito João Henrique Caldas, súdito de Arthur Lira. E com o cerco se fechando, Bolsonaro está convocando seus devotos. Manifestação na Paulista, verde e amarelos, etc, etc. O de sempre. Enquanto isso, no carnaval, país afora ecoaram coros das multidões sobre Bolsonaro, como esse em São Paulo, da chamada espetacular charanga do França. Em Salvador, neste carnaval, no fenomenal navio pirata, o Baiana System e Russo Passapuço disseram para milhões e milhões: vamos divulgar e evitar o que os bolsonaristas querem, que é o confronto e a desestabilização do nosso país. Além de estarem armados, são todos perigosos. Salve, pessoal, boa tarde. Eu sou Danilo Pássaro, um dos organizadores das manifestações que uniram as torcidas em 2020. Está circulando na internet, alguns veículos divulgaram que no dia 25 de fevereiro as torcidas vão se unir novamente para enfrentar os bolsonaristas. Muita gente está me mandando mensagem querendo saber a veracidade da informação. Essa informação não procede, não existe essa articulação.
O que nos uniu em 2020 não foi somente enfrentar bolsonaristas, foi defender a democracia, o que a gente avalia que, por hora, não se faz mais necessário. Ao contrário de 2020, a gente tem um governo que defende a democracia. Fechou? Tamo junto e forte abraço. Cadê a notinha da comunidade no post desse reprodutor de fake news? O cara pega uma foto de um ator americano de 2018, que é casado com uma modelo brasileira e torcia para o Brasil na Copa, e espalha como se fosse uma convocação para a manifestação do Bolsonaro e ainda se diz jornalista no perfil. É só mais um troll da internet a serviço do Bolsonaro espalhando mentira. E nada de notinha do Twitter como sempre. Vem ver isso aqui, @MacConey. Quiero ser tu canción desde el principio al fin. Quiero rozarme en tus labios y ser tu carmín. Ser el jabón que te suaviza, el baño que te baña, la toalla que deslizas por tu piel mojada. Yo quiero ser tu almohada, tu edredón de seda, besarte mientras sueñas y verte dormir. Yo quiero ser el sol que entra y da sobre tu cama, despertarte poco a poco, hacerte sonreír. Quiero estar en el más suave toque de tus dedos, entrar en lo más íntimo de tus secretos. Quiero ser la cosa buena, liberada o prohibida, ser todo en tu vida. Todo hombre que sabe querer, sabe dar y pedir a la mujer lo mejor y hacer de ese amor lo que come, que bebe, que da, que recibe. El hombre que sabe querer se apasiona por una mujer, convierte su amor en su vida, su comida y bebida en la justa medida. Pero el hombre que sabe querer se apasiona por una mujer, convierte su amor en su vida, su comida y bebida en la justa medida. La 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 la. Todo pobre metido é bolsominion, quase todos os bolsonaristas são pobres que pensam ser ricos. Como pode um adulto crescer tão alienado ao ponto de pensar que um carro e uma casa são símbolos de riqueza? O cara é adulto e não compreende que não tem fortuna, apenas um veículo popular e dívidas para saldar. Qual é a R10? Que história é essa que tu tá pegando minha mulher, mano? Me explica esse bagulho aí, mano. Alô, corno, tu se fudeu. Tu que banca ela, mas quem come ela sou eu. Vamos pra Santa Catarina! Vamos embora, mãozinha pra cima, assim, horizontina! Hey! Vamos esquentar a noite, hein? Quem
Ai.